campeã sul-americana de judô anuncia afastamento do esporte por falta de incentivo. Com tristeza, joga na tela. É uma história que deveria ser de muito orgulho e de alegria, mas infelizmente não é. Um atleta que vai completar 16 anos no mês que vem e é daqui de João Pessoa, é paraibana, tem várias medalhas e títulos até internacionais de judô. Ela perdeu a conta desses títulos brasileiros, regionais, estaduais e tem 2 títulos sul-americanos conquistados na Argentina. Uma atleta como essa, que é a Flávia Maria, que a gente vai conversar, ela não é uma promessa do esporte brasileiro, ela é uma realidade. Tô pensando realmente em deixar o judô e eu acho que tá mais que provável já que eu vou deixar assim. Quando eu tô treinando, quando eu competindo, eu sinto um sentimento muito forte, porque a gente se dedica tanto pra no fundo não ganhar nada, não ter nenhuma gratificação. Isso é muito ruim, isso deixa qualquer atleta muito triste. Não tem ninguém que nos ajude, assim. Às vezes temos que nos humilhar bastante para conseguirmos uma passagem, alguma coisa assim, coisa que não deveria ocorrer nos dias de hoje. Deviam já dar, assim. Se sabe que a gente precisa, que a gente não tem condições, deviam nos ajudar bastante. E isso faz com que qualquer atleta desista do seu esporte. A gente que é pai, que é mãe, né? Sempre quer o melhor, né? Mas se for é o que ela quer, a gente vai acatar a decisão dela. Com o coração partido, né? Porque eu sei a filha que eu tenho, eu sei a capacidade dela, né? Dentro do tatame, fora também, a luta que ela tem. A gente chama de família carente, mas nem por isso, né? Fazia com que ela desistisse. Mas já que ela quer desistir, a gente vai apoiar do mesmo jeito que a gente apoiou quando ela veio do Sul-Americano, quando ela ganhou as regionais. E vamos apoiar agora também nessa decisão dela. Olha só, eu fico olhando a matéria dessa aí e fico me perguntando o porquê de um atleta dessa, campeã, a mãe aí, ela mesmo, desistindo de uma modalidade que traz tantas medalhas para o Brasil e até para a Paraíba também, como ela mostrou mesmo aí, as medalhas delas aí, ó. Uma garota jovem, desistindo, porque você... Está me vendo aqui agora, empresário da grande Paraíba, da grande João Pessoa, não incentiva o esporte. E nós temos uma lei que se o empresário incentivar, patrocinar alguma modalidade, ou até mesmo um atleta individual, tem um desconto em ICMS, não sei se 2%, não me lembro a porcentagem, mas tem. A iniciativa privada e também os órgãos públicos, governo, prefeitura. Por que não? Aí a gente vê um atleta campeã, desistindo de um sonho, porque não tem incentivo. E aí? É mais menos uma paraibana que poderia brilhar nacionalmente, internacionalmente, e trazer, elevar mais ainda o nome do nosso estado, porque você, empresário, não procura com seu contador, com sua administração, uma modalidade, um atleta para incentivar, para apoiar e ter seu desconto de ICMS, que tem, é só procurar na lei aí, eu não sou expert nisso não, mas eu sei que existe isso aí. Basta procurar, basta saber que tem essa vantagem para você. E também os órgãos públicos, por que não? Prefeitura, Estado, até mesmo deputados, vereadores que chegam aí a cada 2 anos, pede seu voto, você entrega, aí começa a fazer pro esporte um torneizinho aqui, um troféuzinho ali, uma medalhinha acolá, um coletezinho para um time de futebol. Isso é muito pouco. O seu voto vale muito mais do que isso. O seu voto vale um incentivo a uma menina dessa para ela não deixar o esporte, para não deixar de brilhar pela Paraíba. Eu acho que a gente tem que pensar nisso e pensar muito. Empresários da Grande Paraíba, da Grande João Pessoa e também iniciativa pública. Chegar, procurar essa menina, procurar a mãe dela, saber o que realmente é necessário para que ela continue. E também até
para que ela não saia do esporte e possa enveredar por outros caminhos. Os caminhos que a gente vê todo dia aí, no nosso caso de polícia, muito bem apresentado pelo nosso Fábio Araújo. Eu fico triste, mas espero que ela volte atrás na sua decisão e que alguém que esteja me vendo agora, eu faço um apelo, converse com essa menina, com a mãe, com a família e possa dar o mínimo para que ela treine e consiga e entre e fique no esporte de uma vez por todas.